Fala galera, hoje eu vou dar 5 motivos para você comprar a Amazfit Band 7. Essa é a nova pulseirinha inteligente da Xiaomi, onde ela está trazendo diversos benefícios, batendo de frente até ganhando da Mi Band 7. Hoje eu vou mostrar para vocês 5 motivos para você estar comprando ela. Vamos lá! E primeiro motivo, vou dizer aqui logo de cara, ela possui aplicativos dentro do próprio aplicativo Zap, como fosse uma loja de aplicativos dentro da sua Smart Band. Isso é uma grande inovação, a gente não tem isso na Mi Band 7 Pro, a gente não tem isso na Mi Band 7, entre outras pulseirinhas da Xiaomi também. A Amazfit Band 7 é a única que está trazendo esse recurso aí super legal. Você pode baixar a calculadora, um aplicativo que ajuda mulheres grávidas a fazer um monitoramento aí da gravidez. Tem aplicativo para te ajudar a beber mais copo d'água, escovar os dentes, entre outras coisas. São diversos mini aplicativos que você pode baixar dentro da pulseirinha mesmo da Amazfit Band 7. São todos oficiais, então dentro do aplicativo lá Zap, você vai lá, vai ter como fosse a Play Store deles lá, e você pode baixar esses aplicativos super legais, e com o tempo isso vai melhorando, né? A gente tem alguns aplicativos lá, mas sempre estão sendo lançados novos mini aplicativos. Isso aí é super legal. Segunda coisa, galera, a bateria. A bateria dela é muito boa mesmo. Uma coisa que o pessoal pede demais é bateria. Ela, aí você utilizando no modo mais intenso, ela vai durar 12 dias. No modo de economia de bateria vai durar 28 dias. O seu uso aí no modo normal vai durar 18 dias de bateria. Então vamos dizer, para uma Smart Band aí, o relógio inteligente, a bateria tá com uma bela de uma duração, ela tá maior aí. Então, neste caso, na bateria é super legal isso também. Terceiro motivo para você estar comprando a Amazfit Band 7. Ela vem com a Amazon Alexa. Ela tem um microfone integrado, onde você pode fazer perguntas, solicitações, utilizar o assistente virtual aí, a Amazon Alexa, para fazer o que você quiser. Você vai ter uma Amazon Alexa no seu pulso aí comprando a Amazfit Band 7. A gente não tem essa opção na Mi Band 7 normal. Agora foi lançada a Mi Band 7 Pro. Ela tá vindo com essa função aí, a versão global. Mas no caso aí, a Amazfit Band 7 tem a Amazon Alexa, outro motivo aí para você estar comprando ela, bem legal. E lembrando, galera, se você quiser comprar a Amazfit Band 7, links aqui na descrição, AliExpress e Amazon, tá bom? O quarto motivo, a gente sabe que a Amazfit é uma marca subsidiária da Xiaomi, aonde o foco dos seus dispositivos é esportes. Então a Amazfit Band 7, ela tem um foco na monitoria de esportes, na monitoria da sua saúde. Então traz sensores melhorados, algoritmos melhorados, onde quando você for fazer um monitoramento de esportes e da sua saúde, vai trazer um monitoramento plus, um monitoramento melhor, fidedigno em questão aí, se você quiser resultados concretos a respeito da sua saúde e de exercícios físicos, eu recomendo fortemente aí que você tenha a Amazfit Band 7, ela é muito confiável nessa questão. E o quinto motivo aí para você estar comprando a Amazfit Band 7, ela tem uma tela maior aonde cabe mais informações, você vai conseguir ver mais dados de exercícios, notificações, monitorias com a tela maior, e isso aí fica bem melhor. Tem pessoas que preferem aí a tela da Mi Band 7, é uma tela em formato de pílula, mas eu vou dizer minha opinião, eu prefiro uma tela maior, né? Ela traz uma tela de 1,47 polegadas, AMOLED, Amazon Display, aonde cabe bastante informação, formatinho retangular. Eu adorei esse tipo de Smart Band aí, onde ela traz esse formato aí, pulseirinha hipoalergênica. Eu gostei demais, galera. E esses aí foram 5 motivos para você estar comprando uma Amazfit Band 7. As pessoas que estão comprando estão elogiando demais, galera. É uma grande Smart Band aí que a Xiaomi lançou. Agora tem só benefícios aí. Se a gente for comparar a Mi Band 7, ela está sendo superior à Mi Band 7 aí. O pessoal gosta da Mi Band 7, mas ela está sendo superior. Então, galera, links aqui na descrição, caso você queira comprar a Amazfit Band 7. E outra coisa, galera, deixa aí sua opinião. Você acha a Amazfit Band 7
Tudo isso mesmo? Quero saber a opinião de vocês, tá? E se inscreve no canal para não perder nenhuma dica. Valeu por ter assistido e fui!